E para você ficar bem informado, né, sobre tudo o que acontece no dia da Festa da Democracia, você vai acompanhar a TV Franca TV, que mostra você. Joga na tela. Eleições 2022. O futuro do país nas suas mãos. A Festa da Democracia continua. No primeiro turno, mais 195 mil francanos foram às urnas para a escolha de nossos deputados e senador. E agora, o momento decisivo para a escolha do presidente da República e governador do estado. Domingo, dia 30 de outubro, tem segundo turno. E claro, a cobertura integrada você acompanha com a melhor equipe. TV Franca, canal 23. A TV que mostra você. Portal de Franca, Onda FM 93,5 e Grupo Amo Franca, juntos mais uma vez para levar informação precisa, dinâmica e com credibilidade. Fique ligado na programação, boletins ao vivo, voto a voto, dúvidas, orientações e a corrida aos cargos mais importantes do Brasil. É às 5 da tarde, a marcha da apuração e a divulgação dos resultados das urnas em tempo real. TV Franca, canal 23, a TV que mostra você. Pois é, então eu espero você durante todo o dia. Nós teremos aí boletins ao vivo, a partir do meio-dia, na verdade, nós teremos aí boletins informativos aqui na TV Franca e todos os parceiros. E a partir das 5 horas da tarde, aí sim, vem a Festa da Democracia com a Marcha da Apuração e a gente conta com a sua audiência.